ॐ सुं सूर्याय नमः ॐ सों सुमाय नमः ॐ कुं कुजाय नमः ॐ बुं बुधाय नमः ॐ गुं ग्रवे नमः ॐ शुं शुक्राय नमः ॐ शं शराय नमः ॐ रां राहवे नमः ॐ कें केतवे नमः जपाकुसुमसङ्काशं काशपेयं महाद्युतिं तमोरिं सर्वपाघ्नं प्रणतोऽस्मि दिवाकरं दधि तुषाराभं क्षीरोदार्णवसम्भवं नमामे शशिनां सोमं शम्भोर्मक्षभूषणं धरणि गर्भसम्भूतं कुमारं शक्तिहस्तं तं मङ्गलं प्राणमाम्यहं प्रियाङ्गुकालिकाश्यामं रूपेणाप्रतिमं बुधं सौम्यं सौम्यगुणोपेतं तं बुधं प्राणमाम्यहं दिवानां च ऋषीणां च गुरुं कञ्चनसन्निभं त्रिलोकेशं तं नमामि बृहस्पतिं हिमकुन्दमृणालाभं दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्रप्रभक्तारं भर्गवं प्रणमाम्यहं नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामर्ताण्डसम्भूतं तं नमामि शनाशरम् अर्धकायं महावीरं चन्द्रादित्यभिमर्दनम् सिंहिकागर्भसम्भूतं तं राहुं प्रणमाम्यहं पलशपुष्पसङ्काशं तारकाग्रहमस्तकम् रावरं रावरत्मकङ्गोरं तं केतुं प्रणमाम्यहं ओ Chante, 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 om. Bom, aí tem algumas informações. Aqui tá o site daquela moça, uh, que eu mostrei lá em cima, ok? Denakshatras.com, aí dali vocês conseguem chegar onde... Eu coloquei e a gente chegou agora a Indragni. Indra pode ser traduzido de várias formas, mas, assim, todas as formas vão ter a questão de que consegue fazer alguma coisa. Indra envolve esse poder de conseguir fazer alguma coisa. Comida, Indra também? Isso. O Agni, aqui, ele vai ah, ser a capacidade de ah, incendiar coisas, transmutar não sei o quê. A gente já vai chegar lá no Indragni, o que, que é uh, esse Dêvata. Eu trouxe primeiramente essa essa daqui, porque eu não consegui achar no Wikipedia muita coisa, não. Faltou no Wikipedia. Tem vezes que é assim, gente, não, não deu. <laughs> então tem que procurar em outros sites e tal. Bom, um, então o que, que significa, agora presta atenção. Isso é ah, significativo. Quando você tem uma palavra complexa em sânscrito, você nunca sabe o que ela significa. A princípio. Uma palavra complexa em sânscrito sempre depende de como a pessoa vai expandir ela para você. Isso se chama Vigraha Vakya. E isso vai dar o significado dela. em português, por exemplo. A palavra guarda-chuva é uma palavra complexa. Quando tem um hífen. Porque se você pegar a palavra guarda e estudar ela e você pegar a palavra chuva e estudar ela, você não consegue entender a palavra guarda-chuva. A palavra guarda-chuva não tem a ver nem com guarda no sentido que a gente entende hoje em dia a palavra guarda por exemplo guarda-roupa a gente até consegue entender o sentido próximo daquilo mas o guarda-chuva é aquilo que te guarda da chuva é aquilo que te protege da chuva e não aquilo que guarda a chuva para você então quando a gente faz essa sentença guarda-chuva é dois pontos aquilo que te protege da chuva isso é o vigraha vakya, dessa palavra isso é a expansão isso é a tradução dela para um modo ah, descomprimido. A palavra complexa ela é tipo zip. Se você não disipar, o arquivo não é lido. Ok? Até aqui? Alguém com alguma dúvida sobre essa definição? Se eu pegar a palavra guarda-roupa com hífen, ela vai significar o lugar onde se guarda as roupas. Ok? Agora, se eu pegar a palavra guarda-roupa, suponha, e juntar ela sem o hífen, ela seria alguma coisa do tipo assim, por favor, guarde as roupas. Okay? Ela só seria uma contração. Até aqui, tudo bem? Então a palavra indragni, a gente tem que decidir se ela é guarda-roupa com hífen ou guarda-roupa sem hífen. Toda palavra em sânscrito a gente vai ter que coçar a cabeça e perguntar ela é uma palavra complexa ou uma palavra composta então aqui eu estou falando mais para o Lucas uma palavra composta ela vai ser fácil de ser identificada porque ela não vai perder a terminação dela quem não está entendendo apenas anota ela não vai perder a terminação dela e ela apenas vai ser contraída na seguinte A palavra complexa, ela vai perder a terminação dela e ela vai ser juntada na palavra seguinte. Aí precisa um pouco de noção de gramática do sânscrito. Mas isso é a forma como a gente tem para ter certeza se uma palavra é guarda-roupa com hífen ou sem hífen. Isso é uma das razões que você precisa de um guru para estudar. É uma das razões. Porque tem um monte de palavra no sânscrito, que é essa massa, que se você não tiver a vigra, a váquia dela... A virgular vaca dela é ampla. Eu já dei esse exemplo, mas vamos dar de novo. Uma das palavras que essa é massa no sânscrito e é bem simbólica para isso é lokanata. Lokanata é, pode ser traduzido como aquele que é rei do mundo ou a mesma palavra pode ser traduzida aquele que o mundo é rei as duas vigravakas, as duas expansões, as duas traduções, as duas explicações daquela palavra são plenamente possíveis de um ponto de vista gramatical. Não existe a tradução correta disso. Existe as possibilidades gramaticais daquilo e quem que vai definir qual é a interpretação é a pessoa que está afirmando. Eu tomo essa Interpretação, mas não é quer dizer que ela é esta interpretação. Ok? Mas isso envolve a gente aprender todo um rolê do sânscrito que é como as palavras são terminadas. E aí é um tema largo, mas é apenas dessa forma que a gente pode hum, decidir se uma palavra perdeu a terminação. E foi contraída, ou se ela não perdeu a terminação e não foi contraída. Gente, anota isso daí, porque tipo leva 10 anos de pessoas estudando sânscrito para chegar a essa conclusão. Eu faço parte de um grupo que estuda sânscrito há muito tempo e tem até hoje gente que não entendeu isso. Mas assim, olha o mel, olha o mel. <laughs> Vou dar um exemplo para vocês de uh, palavra com uma terminação, ok? Então, vocês conhecem a palavra... Ah, Rama, que seja Krishna Vocês já ouviram essa palavra, certo? Então se a gente estiver falando em sânscrito ah, Orama oh A gente vai ter que botar no final do Rama Um H com um ponto embaixo Para virar Rama ou oh Krishna Se a gente não botar isso Aquilo ainda não é uma palavra Enquanto você está falando Rama ou oh Krishna Aquilo é um Shabda Aquilo é um som, mas aquilo não é uma palavra. Não é uma palavra do ponto de vista sintático. Como é que está a cabeça aí? Balançando? No momento em que eu pego uma palavra e escrevo, por exemplo, Rama Krishna, o Rama perdeu a terminação e juntou do Krishna. Então aquela palavra virou uma samassa, porque ela perdeu o... Do final do Rama e juntou com Krishna. Então eu sei que ela é uma massa porque ela está escrita como Rama Krishna, sem, sem ter o Rama Krishna. Se eu pego essa mesma palavra, agora deixa eu ver uma que eu vou poder contrair. Por exemplo, a palavra sou que vocês conhecem. A palavra ram vai passar por um processo complexo de contrações, mas ela é sa ram sa ram, Depois de várias cozinhadas vai virar ram Então elas são palavras contraídas, ok? Vai ter vezes que uma palavra vai poder ser ou contraída ou complexificada. E é apenas estudando gramática que você vai chegar a essa conclusão. Vamos chegar aqui ao conceito do indragni que é o que nos importa. OK? Então, Indra é uma palavra terminada em a. Uma palavra terminada em a, por definição para ser o Indra, tem que virar Indra com um h com um pontinho embaixo. OK? Para ela virar Indragni, é porque ela perdeu virou a e juntou um a com um a e virou Indragni. Então, Indragni, por definição, é uma Samassa e não uma Sandhi. Ok? Escreve isso daí. Algum disso vai fazer sentido. E quando fizer sentido, você vai falar: cara, nem acredito que isso daqui fez sentido. Que é a Samassa, antes de fazer a contração, ela perde a terminação. Se você não entendeu essa frase, anota. Não importa. Não a não Samassa, entendi. antes de fazer a contração, perde a terminação. É tipo crase isso, né? Por exemplo, o copo d'água. Copo d'água. Ok? Então, copo d'água, o apóstrofe, ele está representando o D, não está? O D, ele perdeu uma, linha, uma letra e ficou contraído para o, o apóstrofe. Ok? Mas isso é uma contração. Uma contração, você foneticamente amassou uma palavra na outra e ela fica mais rápido de você pronunciar. Tenta pronunciar copo d'água, copo d'água, copo copo de água, copo de água, copo de água, copo de água, copo d'água, ok? falei da crase, crase significa literalmente contração, né? Então é a crase é um forma de contração. Dois, dois as. Isso. A gente em português só tem um vestígio significativo de sangue que são contrações fonéticas ok essa massa é o guarda-chuva quando você pega uma palavra é mas por exemplo guarda não guarda-roupa não é uma samassa tão evidente para gente porque a gente meio que pega o sentido pelo guarda-roupa guarda-chuva é um ótimo exemplo porque ele é contrário ao que a palavra parece ser se você não sabe que guarda-chuva é umbrella, você vai achar que o guarda-chuva ele está pegando e guardando a chuva. Ele não está botando a chuva para fora de você. Ele não está te guardando da chuva, entendeu? Então, essas palavras que... Como assim? O que isso daqui significa? Essas palavras, elas são ah, palavras complexas. Isso tem a ver com indragni indragni é uma palavra complexa, porque o indra perdeu antes de juntar com a. Por isso que essa, essa contração de A com A, que perdeu, virou Indragni. E porque ele virou indragne, não significa qualquer coisa que você queira derivar. É a Deidade da, da É a Deidade da Vishaka. Ok? Então a, a, o problema é: isso não é Indra e Agni, que é como a gente vai ver todas as traduções da internet colocando. Ah, como que eu entendo. Indra e Agni, ok? Como eles atuando juntos. Isso é uma visão de quem não estudou sânscrito, para digamos entender. Sim, essa, Marcia, é o outro. Isso não é isso. A pessoa está botando aquilo como uma outro. Uh, Sandy, não como é, tá botando do tipo assim: quando eu pego A e B e eu escrevo A e B do lado deles, é diferente de eu colapsar um AB que vai significar uma outra coisa. Okay? tem lá no nórdico tem uma letra que é meio que a é junto sabe tipo é uma é uma é uma outra coisa que não significa necessariamente próximo do guarda e do chuva então para que, que a gente deu esse rolê todo <laughs> para gente chegar à seguinte derivação segundo namastê aí você pode fazer a derivação que você quiser segundo namastê indragni é a capacidade de trovão enquanto que Indra é a capacidade de relâmpago. Por quê? Porque o trovão gera fogo, gente. O relâmpago é uma descarga elétrica na atmosfera. Om <coughs> Gurave